Salve rapaziada, aqui é o Rafa, começando mais um videozão pra vocês. E hoje, rapaziada, na verdade, gente, o vídeo não é com tanto ânimo assim, né? E eu vou explicar pra vocês, pessoal, o porquê. Gente, eu tenho meu xodó, né, gente, que é o meu Fusca. E seguinte, rapaziada, ele tá com um barulho bem estranho no motor, né? Eu ainda não descobri o que que é. Mas primeiro eu vou ali mostrar pra vocês e depois eu conto o que que aconteceu e como foi. Tô com o carro aqui, rapaziada, e ele tá apresentando esse barulhão no motor, gente. Faz acho que uns 3 ou 4 dias já. E o motor tá normal, rapaziada. Eu comprei o carro já com o motor feito, né? O motor foi todo feito, tá todo zero. Só que agora, rapaziada, eu vou mostrar pra vocês o barulho que ele tá, gente. Olha só, nós vamos ligar ele aqui agora, tá? Deixa eu ligar aqui que eu vou mostrar pra vocês. O barulho já dá pra ver, gente, já de dentro do carro, de tão alto que tá o barulho. Ó. Vou dar uma esquentada aqui nele, ó. Toma ali. Olha aí, rapaziada, barulho. Ó, rapaziada, ele não vibrava igual ele tá vibrando agora, gente. Então, rapaziada, essa vibração aqui, gente, que vocês viram ali quando eu liguei, era coisa que não tinha, gente. Ele vibra aquela parte ali, ele vibra aqui em cima. Essas vibrações, pessoal, ela não tinha, tá? O que que aconteceu? Pra mim explicar então pra vocês, pessoal, o que que sempre aconteceu com o carro, tá? Sempre quando eu fico, pessoal, às vezes acontece aí de eu ficar 2, 3, 4 dias sem ligar e ele reina um pouquinho, né, na hora de ligar. Eu viro ali, dele vai e pega, né? Isso aí acontecia, daí o que que eu pensei pra mim? Não, cara, eu vou pegar, vou ligar o carro todo dia. E é o que eu tava fazendo, tá ligando o carro todo dia. Gente, motor reloginho, tu só chega ali e vira. A bateria do carro é nova, tem mais coisas que eu já coloquei nele, que eu já falei aqui em outros vídeos, tá? Como as pessoas já sabem. Mas então, pessoal, eu fazia isso, ligava todos os dias. E por último, gente, antes dele acontecer esse barulhão que eu mostrei pra vocês, pessoal, eu fiquei ali, gente, acho que uns 4 dias sem ligar. E no que eu fui ligar, rapaziada, ele pegou e deu um estouro, mas gente, um estouro muito alto. Sabe aquele estouro quando queima a gasolina? Foi parecido, pessoal, só que é diferente um estouro de quando queima a gasolina do que o estouro que deu, galera. Então eu peguei e liguei o carro mesmo depois do estouro, né? Eu me apavorei com o estouro que deu. E mesmo depois do estouro, rapaziada, eu peguei e liguei o carro e agora ele tá com esse barulho ali que eu mostrei pra vocês. Não sei se alguém vai identificar pelo vídeo, né, gente? Mas tá um barulho muito alto, até parece que o motor tá batendo. Então o que eu vou fazer, rapaziada? Nós não desanimemos por aqui, né? Eu vou pegar, gente, amanhã na parte da tarde, que hoje aqui é final de semana, o vídeo tá saindo no final de semana. Então, rapaziada, amanhã eu vou ir atrás do mecânico, vou ver o que aconteceu. Também vou macaquear o carro aqui, vou ver alguma coisa embaixo, se não soltou, né, galera? Já fiz umas pesquisas, inclusive aqui no YouTube também, né, gente? Mas eu vou ver o que que é. Então eu fiz esse vídeo aí mais pra mostrar pra vocês, né, rapaziada? E eu não identifiquei ainda, não sei se foi alguma coisa que soltou, ele tá com uma vibração muito forte, né, gente? E essa vibração ele não tinha. Foi depois desse estouro aí, então eu vou ver o que que é, rapaziada. E eu volto com o vídeo pra vocês aqui, pra gente esclarecer certinho o que que era. E tá aí o Fuscão, galera. Gente, ele nunca me incomodou. Pra vocês entenderem melhor, de repente chegou nesse vídeo hoje pela primeira vez, né? Pessoal, meu Fusca nunca me incomodou. Eu tive um problema nele, que eu suspeitei que fosse a bateria e não era, né? Ele teve um probleminha de arranque, então, pra dizer pra vocês, nunca teve nada, ele teve um probleminha de arranque. Mas tirando isso aí, pessoal, o carro nunca me incomodou. Era só botar gasolina, gente, e andar. Então, galera, como eu expliquei pra vocês, agora eu vou ir atrás pra ver o que que foi, né?
o carro ele liga, ele anda, eu não andei muito, eu só andei na rua, mas ele anda, o óleo tá normal, só que ele tá com esse barulhão todo aí. Não sei, de repente o estouro ele desregulou alguma coisa. Mas pessoal, mais pra frente aí eu trago mais informações pra vocês. Pessoal, aqui embaixo tá, vou estar soltando o linkzinho do meu Instagram, @rafaoficial. Pra quem quiser, gente, ir lá conhecer a página, faço algumas ações, faço alguns vídeos engraçados lá. Tá, pessoal? Então quem quiser me acompanhar lá, gente, tá aqui embaixo @ pra vocês na descrição do vídeo. E gostou do vídeo, pessoal? Já sabe, né? Deixa aquele like pra nós aí, se inscreve no canal e ativa o sininho, que daí você não perde nenhum conteúdo aqui no canal. Tá, rapaziada? Vou encerrar a gravação então, pessoal. Um salve pra geral e fui! You